Tu quer aquilo, ó? O pé tá inchado. O pé tá inchado. Inchou como, velho? Acho que é a máquina que ele usa pra trabalhar, passou por cima do pé. Aí me chama. Galo quer morder? Me chama, não. Galo quer morder. Morder, ele que me chama. Ele é em casa. Ele é o que, Gago? Ele que me chama. Ele é o que, Gago? É, me chama. Ele é o que, Gago? Me chama. É, me chama. Aí, aí, aí. Filma o aniversariante aqui. Uma entrevista com o aniversariante aí. Quem? Ele vai ganhar um paliativo aí do seu lugar. Ele vai ganhar muito mesmo, é esse aqui novo. 43 anos de pesquisa. Vai entrar, bichinho. Bom dia, meu irmão. Pode? O rapaz sumiu pequeno, mano. Eu vi ele? Aonde eu vou, eu chego cedo, meu irmão. Se liguei pra ele pegar lá, quando eu tava lá em Valença, ou você não? No mesmo dia que eu vi, eu fiz o lá da tragadora ali, tirou o cara lá. Tá, foi lá, beleza. 40 pessoas. Do campo aí, Thiago. Já tinha levado o pessoal lá. Sabe que hora? Foguei no. Mas sabe o que fora aqui. 20.